Hello, Segundo Ano! Hello, students! Say hello, Miss Carol! How are you guys? Okay, excellent! I'm good! Students, what time is it? It's night time. It's time to sleep, to say bye-bye. Bye! Bye-bye, guys! Good night! Hello! Good morning! Good morning! In the morning, students, I eat breakfast. Yes, I take a shower. Yes, very good! And I play video games. Excellent! Now, students, what time is this? Afternoon! Good afternoon! Yes! Now it's time to have lunch. I have lunch in the afternoon. Now it's time to do the activity. It's time to study. Do homework. I'm done. I'm finished. Now I'm going to watch TV. Watch TV. And then now I'm tired. It's evening. It's almost night. It's time to say bye-bye. It's time to go to bed. Yes, this is my day. And how about yours? How about your day? What do you do? Open your books, page 18. Okay? Look, morning, afternoon, and night. These are the parts of the day. Okay? Goodbye, segundo ano. I love you, students. Bye. Oi, família. Tudo bem com vocês? No nosso vídeo de hoje, nós estudamos sobre manhã, tarde e noite. Morning, afternoon and night. Ok? E eu falei para eles coisas que a gente faz durante o nosso dia. Eu comecei pelo good night, apaguei a luz, fingi que era de noite. E depois falei bom dia, good morning. Tomei meu café da manhã, joguei videogame. Na parte da tarde, afternoon, eu almocei, have lunch. Depois eu fiz atividades, dever de casa, eu estudei um pouco. E depois foi a noite, que é a hora de dizer bye-bye, de dormir. Então, cada parte do dia nós realizamos ações diferentes, correto? Isso que será a missão deles. Será na página 18. Os alunos terão que desenhar what do you do in the morning? O que que você faz durante a manhã? O que você faz durante a tarde e durante a noite? Ok? Tchau, tchau, gente. Qualquer dúvida, é só me entrar em contato comigo. Bye, bye.